Ela vai ficar boa? Vai sim. Dormi o dia todo. Obrigado por vir. Que isso? Como você está? Está tudo bem depois da noite passada? Ah, tudo bem. Desculpa ter deixado a Tia May sozinha. Já falou com o Harry? Ele me ligou. Mas eu não liguei para ele, não. Na verdade, eu amo outra pessoa. Ama? Pelo menos eu acho que sim. Não é a melhor hora para falar disso, né? Não, não. Continua. Eu sei o nome dele, desse cara. Você vai me achar uma bobinha apaixonada. Confia em mim. É engraçado. Ele salvou minha vida duas vezes e eu nunca vi o rosto dele. Ah, ele. Tá zombando de mim? Não, não, não. Eu compreendo. Ele é um cara muito legal. Acha que é verdade as coisas terríveis que dizem dele? Não, não. Não o Homem-Aranha, nem pensar nisso. Eu o conheço um pouco. Sou tipo um fotógrafo não autorizado. E ele já falou de mim? Falou. O que ele disse? Eu disse... Ele me perguntou o que eu achava de você. E o que você disse? Eu disse... Aranha, eu disse... A melhor coisa na Mary Jane é... Quando a gente olha nos olhos dela e ela olha de volta, tudo fica assim, meio fora do normal. Porque a gente se sente mais forte e mais fraco ao mesmo tempo. Se sente eufórico. E, ao mesmo tempo, apavorado. Aliás, a gente não sabe o que sente. Só sabe que tipo de homem quer ser. É como se alcançasse o inalcançável. Sem estar preparado. Disse isso? É, mais ou menos. Oi.